Oi, gente, tudo bem com vocês? Estão na paz do nosso Senhor Jesus? Eu espero que todos estejam. Você deve estar perguntando o que é isso que a André está segurando, esse monte de ingredientes, inclusive esse mel. Pois é, mel puro, uma delícia! E esses outros ingredientes, deixa eu colocar o mel aqui. Deixa eu apresentar para você esses outros ingredientes importantíssimos. Importantíssimos para quê, Andréia? Porque hoje nós vamos fazer um xarope muito forte, rico em vitamina C, que vai mandar embora aquela gripe, aquela tosse chata que fica agarrada no seu peito, vai fazer você expectorar, que não deixa você dormir. Pois é, a hora que você deita, você começa tossindo, não dorme, não é verdade? Pois é, então eu quero te apresentar esses ingredientes que estão aqui na minha mão. Nós estamos aqui com o nosso hortelã cheiroso da nossa horta comunitária aqui da minha cidade. Também eu tenho a cúrcuma aqui, né? Olha, fresquinha. Nós vamos usar cebola, limão, alho. Pois é, vamos usar açúcar mascavo, deixa eu colocar aqui, gengibre também. Enfim, são tantos ingredientes que nós vamos usar para fazer esse xarope que eu vou deixar abaixo na descrição do vídeo para você aprender a fazer. É um xarope que, assim, com certeza, quando você tomar esse xarope, você não precisa contar nem 3 minutos, porque você vai ver aí que você vai parar de tossir, a sua garganta vai receber aquele alívio, aquele refrigério, tá bom? O seu corpo todo vai receber pura vitamina C. E não é só vitamina C não, porque esses ingredientes que eu apresentei aqui pra você tem nutrientes importantíssimos para nossa saúde, que traz muita vitamina para o nosso organismo. Mas então, bora lá fazer esse xarope, sem mais delongas. A primeira coisa que eu vou fazer é colocar na minha frigideira aqui, eu vou colocar 6 colheres de sopa, tá, de açúcar mascavo. Precisa ser o açúcar mascavo, tá, pessoal? Açúcar branco você pode até fazer, mas o certo é o açúcar mascavo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos mexer aqui um pouquinho esse açúcar mascavo. Eu já liguei o fogo. Agora nós vamos acrescentar aqui o nosso gengibre, tá? Eu tenho meu gengibre em pó aqui, se você tiver raiz, melhor, tá? Ok? Mas olha, 1 colher de chá de gengibre. Vamos mexer mais um pouquinho. Serve bem que o açúcar já está começando a derreter. Vamos acrescentar também cebola, tá? Ó, com casca e tudo. Eu já higienizei a cebola. Vamos mexer mais um pouco. Aqui eu coloquei 2 cebolas médias. Se você tiver uma cebola grande, melhor. Mas eu tinha, as minhas cebolas aqui estão médias, então eu coloquei 2, tá? Mas é uma cebola grande. Ó, vamos mexendo aqui. Agora aqui nós vamos acrescentar, olha, a nossa cúrcuma. Olha que bonito, gente, olha. Olha como é que tá bonito. A raiz, que beleza. Vamos acrescentando aqui. Se você não tiver a cúrcuma, se você não tiver ela assim, você pode usar também em pó, né? Que é o açafrão em pó. Vamos abaixar um pouquinho o fogo. Agora que nós mexemos aqui, o que nós vamos estar acrescentando? 400 ml de água, ok? Mexendo aqui, tá?
Nós vamos deixar ferver por 20 minutinhos, tá? Até engrossar um pouco mais. Vamos tampar aqui o nosso xarope e vamos deixar fervendo. Daqui a pouco a gente volta. O cheiro tá incrível, pessoal. Agora nós vamos acrescentar então o nosso limão, tá? É um limão. Eu cortei ele assim, vários pedacinhos, ó. E também 3 dentes de alhos dessa forma, sem descascar, ó. Agora nós vamos tampar e vamos deixar agindo aí por mais 10 minutinhos. Lembrando que é com fogo baixo. Muito bem, olha, gente. Que beleza! Como é que tá ficando o nosso xarope? Daqui a pouquinho ele vai engrossar mais. Agora o que eu vou estar fazendo aqui, ó? Eu vou desligar o fogo, viu? Se você quiser, você pode pegar uma peneira, levar para a pia e coar aqui esse xarope que nós estamos fazendo. Você vai retirar todos os ingredientes que você colocou, tá? Aqui dentro para fazer o xarope. Eu não vou levar para a pia nem coar, não. Eu só vou, como eu tô com essa colher aqui, ó, é bem tranquilo, ó. É só fazer dessa forma aqui, ó. Ok? Ó, a gente tira os ingredientes aqui, ó. Forma que você achar mais tranquilo para você. Mesmo porque se ficar alguma coisa que não tem problema, né? Faz bem para nossa saúde. Aliás, eu vou até deixar o alho aqui, ó. Isso, o alho eu vou deixar ele aí por enquanto. Vou deixar aqui engrossar um pouco mais, ó. Deixei só o alho, tá? Daqui a pouquinho a gente tira esse alho daqui de dentro. Vamos deixar engrossar um pouquinho. Quando ficar bem... Deixa eu tampar aqui o nosso xarope. Muito bem. Agora eu vou desligar o meu fogo aqui, ó. E vou deixar... ficar um pouquinho morno, porque tá muito quente, tá? Deixar um pouquinho morno para eu acrescentar aqui a hortelã. Porque nós não podemos colocar, né, a hortelã aqui no xarope quente, não. Vou deixar ficar um pouquinho morno, tá bom? O alho aqui, ó. Você deve estar me perguntando, Andréia, o que nós vamos fazer com esses ingredientes? Nós vamos jogar fora, Andréia? Não, nós não vamos jogar fora. Tem gente que joga e não aproveita. Eu vou aproveitar. Daqui a pouquinho eu vou te mostrar o que eu vou fazer. Agora nós vamos acrescentar a nossa hortelã. Aqui é um maço de hortelã. Quanto mais hortelã você colocar, melhor é para ajudar na expectoração, viu? Vamos colocar aqui, ó. É desligado, viu, pessoal? Porque aqui o xarope não tá mais quente, né? Ele tá pra morno e ele vai pegando aqui, ele vai sugando aqui essa hortelã. Então deixa eu tampar aqui por alguns minutos. Agora nós vamos tirar a nossa hortelã daqui, ó, né? Ó. Olha como é que sugou tudo, pessoal. Deixa eu colocar aqui, ó. Vamos estar acrescentando agora o nosso penúltimo ingrediente, olha só. Que beleza! Mel. Pois é uma xícara, tá? Uma xícara de chá, tá? De mel, olha. Pessoal, que coisa mais linda. Que beleza desse mel. Já aqui uma xícara de mel. Olha, gente, que coisa maravilhosa. Mel é tudo de bom, né? Vamos mexer aqui um pouquinho. Aqui o nosso
xarope, tá? E agora o último ingrediente, que é o óleo de copaíba, nós vamos colocar já dentro do recipiente de vidro para onde que vai esse xarope. Então vamos lá colocar. Como eu disse para vocês, eu não vou jogar aqueles ingredientes fora, não. Gente, eu vou acrescentar ela aqui, ó, no meu vidro onde vai ficar o meu xarope. Sim, porque vai ficar mais gostoso, né? E não tem problema nenhum deixar aqui no xarope, porque ele vai derretendo aqui no meio do xarope. Não vai fazer mal, pelo contrário, vai fazer bem, não é verdade? Então, olha só, o que eu vou estar fazendo. Tem gente que não gosta de fazer isso, mas eu vou fazer, ó. Não vou perder aqueles ingredientes, já não dá para aproveitar a hortelã, né? Mas aqui eu estou aproveitando a cebola, o limão, a cor. Jogar fora não, de jeito nenhum. Vamos colocar o nosso xarope então dentro do nosso vidro. Vamos lá. Gente, que maravilha! Nossa, o cheiro. O cheiro tá formidável. Pois é, tá formidável, tudo de bom. O último ingrediente, óleo de copaíba. Nós vamos colocar aqui, ó, 10 gotinhas de óleo de copaíba nesse nosso xarope. Esse é bem pertinho de você aqui, para você ver essa delícia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passou um pouquinho, mas não tem problema, né? Agora vamos só mexer aqui, ó. Só para esse óleo de copaíba entrar aqui dentro, ó. Bom, já que eu tô com a colher aqui, deixa eu já pegar um pouquinho aqui, ó. Pois é claro que eu não vou colocar essa colher aqui dentro novamente, né, pessoal? Ó. Ficou maravilhoso, gente! Ficou tudo de bom. O nosso xarope, viu, que vai fazer uma diferença no seu sistema imunológico, vai fortalecer o seu sistema imunológico, viu? Vai mandar a tosse embora, porque você vai expectorar, a gripe não vai te resistir, garganta infeccionada, inflamada, aquele corpo ruim, tá bom? Então tá aí o nosso xarope. Se você gostou desse xarope caseiro, que manda a tosse embora em menos de 5 minutos, deixa o comentário aí embaixo, tá? Deixa o seu joinha, compartilha esse xarope. Nós estamos passando por um momento de muita enfermidade, com que tem a ver com gripe, tosse, né? Essa pandemia. Compartilhe que tem muita gente que vai precisar, tá? Deus te abençoe e até a próxima. Tchau!